Agora o BTC vai subir de uma vez, galera. É o que eu falo. Imagine quem comprou lá atrás está ganhando dinheiro agora, né? Mas é o segredo, diversificar, né? BTC na casa dos 27.161, isso é muito bom, né? Mas lembrando, vamos falar da moeda aqui que muita gente aí ficou com o pé atrás, que é a Rádio Kaka. Isso mesmo, Rádio Kaka dá nada mais nada menos da mãe do Elon Musk. Será que essa moeda pode explodir ainda, pessoal? Ou já deu o que tinha que dar? Então, olha que bom como que está o mercado nesse exato momento, né? Mas antes de mais nada, galerinha, é o que eu falo, diversifica. Que se você tiver uma única fonte de renda, não tire dinheiro do salário para investir, pessoal. É muito arriscado. Vocês têm que ter duas, três, quatro fontes de renda aí, tá? Para estar diversificando. Eu mesmo, tem mais de 40 moedas. Olha aqui. Mais de 50 dólares nessa operaçãozinha. O indicador deu compra, né? O indicador deu compra. Surfamos isso aqui, deu mais de 11%, né? Então, mais de 45 dólares em menos de 1 a 2 horas aí, galera. Surreal, né? É o que eu falo, se você tá fora, fazer o quê? Passamos esse sinal para vocês todo dia mandando sinais. Olha aqui o grupo VIP, né? Olha aqui a moeda que a gente mandou, né? A Storage, ó. Tem muita, muita moeda, a gente sempre tá mandando para vocês aí, para vocês estar analisando. Olha o tanto de moeda que passamos, tá? E a Storage foi, e mandamos hoje, tá? Mandamos qual? A AVE, tá? A AVE foi mandada hoje às 11h21. Olha aí a compra. Ia chegar nos 65,56. Olha onde ela foi, no 66. Foi muito além ainda. E agora está querendo retroagir. É o que eu falei para vocês. Passando esse sinal para vocês. Quem está no grupo VIP. Fiz a promoção de 197 por apenas 66, R$ 67 só hoje. Olha aí, ó. Ó. Ó o alvo. 1, 2, 3, 4 batido. E medo não dirige, né, galera? Land Rover. Olha que bacana, né? Então é isso aí. Sempre estou passando para vocês. E mais sinais. Quem está no grupo VIP está beneficiando tudo isso aqui. Olha aí. Olha aí, só não ganha quem tá fora, né? Olha aí, só não ganha quem tá fora, é o que eu falo. Link logo abaixo, aproveita, R$ 67 para apenas os primeiros 5 pessoas que aproveita a promoção, né? Então tá aí, a gente sempre tá trazendo. Olha aqui, galera, fiz a promoção que vocês pediu. Os 5 primeiros aí vai estar beneficiando, olha aí, só R$ 67. Você vai ter o meu mini curso, meu indicador e minha sala de sinais. Tudo isso, o saque a gente posta, né? A galera que acaba de entrar ganhando, lucrando, isso é muito bom. Na nossa sala, né? O pessoal tá lucrando. Isso que eu falo para vocês. Que top, né? E quem tá fora não vai ganhar, vai ficar chupando dedo. Final de ano chegando, depois não reclama que não teve várias oportunidades, beleza? Então tá aí. E a Rádio Kaka, o que que vai virar? Será que vai? Nesse exato momento subindo 0,61%. Pessoal, essa moeda pode ter um novo pump sim, tá? Muita gente aí já tá vendendo, não tá acreditando nessa moeda. Eu acredito sim que ela pode ir além, galera. Por que eu acredito? Pode ver que todas as vezes que lateralizou, ela explodiu, ó. O máximo dela, aí é que ela tentou dar um pumpzinho. E agora, para ela fazer isso aqui, meu amigo, daqui para ali, tá? Lembra da Pepe? A Pepe foi a mesma coisa. A Pepe foi vários pumps aí, né? E tem muita gente aí, tá? Animada, hein, galera? Muita gente animada ainda. Pode ser, ó, Bitcoin novo até H em 2024, depois de comprar os dois ciclos, né? Então é o que eu falo que essa moeda pode sim. A Loon que deu uns pumpzinho também. E é onde ela está listada, como vocês já sabem, né? Ela está listada na Coinbase, na KuCoin, né? KuCoin, HTTX, a Gate.io e entre outras aí. Então, pode ser que a Binance pode listar ela assim, né? É o que eu falo, quem chega primeiro bebe água limpa. Ó, as principais escolhas da lista de observação da CoinMarketCap, né? Rádio Kaka, 25,1 milhão, isso é muito bom. A Rádio Kaka tá sendo uma das top, pode ser que ela, novamente, ela volte a subir, né? A CoinMarketCap, as principais moedas listadas de observações são a primeira, a Rádio Kaka, ó. 25,1 milhões de observações, né? Então a Rádio Kaka tá batendo tudo aí. E as novidades chegando, ó. Aproveite o final de semana. Rádio Kaka na Índia, Rádio Kaka em vários locais, galera. Então, quer dizer, essa moeda eu acredito ainda que ela pode ter um novo pump. Por isso que eu falo, diversifica, investe. Coloca 50, 100, 200 lá. Mas tem outras fontes de renda, né? Temos o prazer de anunciar o PIP, né? JetPipcoin. Olha lá, moldado no futuro de pagamentos criptográficos, né? Integrado no rádio. Isso permite que os usuários enviem e recebam a Raka no X Discord. Então, ó, para você ver, pessoal, vai ser muito mais fácil você estar tá comprando e vendendo aí as suas Rádio Kaka aí através do Twitter, né? Então, muitas novidades chegando, ó. Diga o nome da coisa mais interessante que está acontecendo no Web3, né? Então, tá aí, ó. E aí, o pessoal ainda pensa que não pode virar nada essa moeda. Uma nova paixão, Raka, está garantindo o lugar como um dos projetos metaverso mais tenos em Binance Smart Chain, né? Então, tá aí. Só esperar ver se realmente vai listar, né? E quem tá no meu grupo VIP pegou essa operação, ganhou mais de 50 a 200 dólares facilmente. E vou passar daqui a pouco mais 5 sinal pra galera. Então, olha aí, esse aqui é o VIP, né? Só subindo para vocês verem, olha aí, lucro da galera. Isso que é muito bacana, né? Ó. E aí, tá fora? Fazer o quê? Não chora não, né? A oportunidade tá aí por apenas R$ 67.
de 197 por apenas 67. Corra, pessoal. Os cinco primeiros aí vai ser contemplado. Depois o preço volta para o preço normal de 197, beleza? Espero que você tenha gostado. Valeu!